Olá, me chamo Tamires Juliane e agora vou contar uma história para vocês. O Mundinho Azul. Venha conhecer o Mundinho, um planeta muito especial, que pode até ser chamado de planeta azul. Visto à distância, lá ele está, no espaço, uma gigante esfera azul. Essa é a cor dos seus oceanos, que correm quase todo o mundinho. Com o calor do sol, a água dos oceanos, lagos e rios evaporam e sobe no ar, onde o ar é muito frio, formam-se as nuvens. Quando as gotas que formam as nuvens ficam pesadas demais para flutuar, elas caem em forma de chuva. Esse é o ciclo da água no mundinho. No mundinho vivem homenzinhos que sabem da importância da água para a vida. Por isso, eles cuidam dos mares, lagos e rios. Água salgada. Apesar de o mundinho ter tanta água, a maior parte dela é salgada, pois existem mais oceanos do que lagos e rios. Água doce. Assim, a água é escassa, o que preocupa os homenzinhos. A água doce não pode faltar. Ela é usada para muitas coisas: beber, lavar as mãos, tomar banho, escovar os dentes, cozinhar, lavar as frutas, regar as plantas e tantas outras. A água é uma grande amiga. Sem ela, não há vida. Os homenzinhos precisam dela o tempo todo, desde quando acordam até a hora que vão dormir. Os homenzinhos seguem duas regras importantes. Primeira, não desperdiçar a água. Todos economizam em qualquer lugar, nas casas, nas escolas, no trabalho, nos parques. Segunda, não poluir o meio ambiente. Lixo é para ser jogado no lixo. Nas praias, o lixo de quem está de férias vai para o cesto. As crianças também colaboram. Todos respeitam o mar e a sua biodiversidade. Os homenzinhos sempre agradecem ao mundinho e dizem felizes: viva a água do mundinho! Espero que tenham gostado. Agora vamos aprender um pouco sobre o meio ambiente? Agora vamos aprender o que é poluição. Quais são os fatores que levam à poluição ambiental? Muitos já ouviram falar de poluição. Hoje vamos ver o que é isso e por que isso acontece. Vamos lá? Olha só essa imagem aqui, o nosso planeta chorando. Olha as chaminés das fábricas, saindo muita fumaças. Olha só lixos embaixo na água de esgoto, coisas boiando, carro, um monte de lixo sendo descartado na água, árvores cortadas. Olha esse mundo aqui, representando o nosso planeta Terra, chorando, chorando. Vamos ver o que é poluição? E tudo aquilo que prejudica e destrói o meio ambiente, prejudicando a vida nossa na Terra? Tudo aquilo que vem destruir nosso meio ambiente, seja ele o ar, a água, a nossa floresta, tudo isso é poluição, gente. Olha só a imagem dessa praia. Quanto lixo as pessoas jogaram nesse mar. O mar foi trazendo as ondas e as ondas foi trazendo o lixo que foi jogado na areia da praia. Olha só essas chaminés das indústrias, quanta fumaça saindo, poluindo o ar que a gente respira. A poluição, em sua maior parte, ela é realizada pelo ser humano, homens, mulheres, crianças, todos os seres humanos. Vemos aqui, que o homem jogou o lixo na praia e o ser humano muitas vezes joga lixo em lugar errado, faz queimadas e acaba incendiando florestas. E nós somos os responsáveis pela maior parte dessa poluição na Terra. Com isso, temos destruído o nosso planeta. Então, é muito triste pensar que nós somos responsáveis por tudo isso e que temos que repensar as nossas atitudes. Será que eu posso jogar lixo no chão? Onde que eu devo descartar o meu lixo? Será que eu posso jogar lixo na praia? Olha lá, vamos ver a poluição. Ela pode ser de diversas formas. Olha a poluição da água, quanto lixo na água jogado de maneira incorreta. Aqui, olha esse lixo de hospital. E o que é pior ainda, gente, porque pode contaminar a água, os peixes que ali moram. Também temos o esgoto. Quanto lixo está sendo jogado nesse esgoto aqui?
no rio. E olha só quantos lixos estão boiando. Isso é muito triste. Então, a poluição pode ser poluição da água, poluição do solo. O solo é a nossa terra. Olha só, a queimada ajuda a poluir o solo. Não só o ar, mas o solo também. Porque ali ela derrete os materiais que acabam prejudicando o nosso solo. Observe essa imagem acima. Quanto lixo as pessoas jogaram na natureza. Isso aqui, gente, pode ir contaminando essa terra aqui. E lá não nascer mais plantinhas e nem frutos. Agora, vamos ver outro tipo de poluição? Poluição do ar. Olha aqui a chaminé da fábrica lançando muita fumaça no ar. O escapamento do carro, o escapamento do ônibus, as indústrias lançando todo tipo de poluição no ar. E a gente respira todo esse ar. Muito sujo, muito poluído. A poluição também tem diversos tipos de poluição. Vimos da água, do solo e do ar. Temos outros tipos de poluição, como por exemplo, poluição sonora, que é a poluição de muito barulho. Isso atrapalha os animais e a nossa vida. Temos muitos outros tipos de poluição, mas vamos focar só nesses 3. Olha a poluição. Prejudica o que vocês... Olha, a poluição prejudica? O que vocês acham? Sim ou não? Sim, né? A poluição prejudica. Não só os seres humanos, causando uma série de doenças respiratórias no pulmão, mas também prejudica os animais. Olha só essa tartaruga. Ela ficou deformada porque alguém jogou plástico no mar. Ela é uma tartaruga marinha. E esse plástico prendeu na cinturinha dela e ela foi crescendo, crescendo com esse plástico. Olha como ela ficou. É muito triste. Então, gente, ela não só prejudica a nossa terra, né? Nossa respiração, causando várias doenças em nós. Prejudica muitos animais, causando doenças e até mesmo a morte deles. Então, a gente tem que pensar nas nossas atitudes. Como devemos fazer? Podemos jogar lixo, podemos cuidar melhor da nossa natureza, podemos evitar de ficar onde tem muita fumaça, cuidar da gente, cuidar do nosso corpo e cuidar do nosso planeta. Agora, vamos fazer um desafio? Uma experiência. Vocês vão precisar de água, leite, luz e um pote, que tem que ser transparente. E nessa experiência, vocês vão observar como a poluição acontece. Como será que a poluição acontece rapidamente no nosso planeta? Vamos lá? Primeiro você pega o pote, coloca água, ligue a sua lanterna sobre o pote e agora pega o leite e derrama na água. Você vai ver que rapidamente o leite se espalha na água. É assim que acontece com o nosso planeta. Rapidamente a poluição se espalha no nosso planeta, destruindo todo o nosso planeta. Então, se jogamos sujeira no esgoto, se jogamos lixo em lugar errado, se não cuidarmos dos nossos animais, o planeta vai sendo destruído se fizermos queimada, e tudo isso. Gente, temos que cuidar do nosso planeta para ter uma vida melhor. Beijos! Agora vamos reconhecer que os resíduos produzidos pela poluição afetam os seres humanos. O objetivo é fazer com que vocês entendam que o lixo que a gente produz, que a sujeira que a gente produz, que a poluição que a gente produz no meio ambiente afetam muito a nossa saúde. A poluição prejudica? Prejudica, lembra? A poluição prejudica os seres humanos, ocasionando uma série de doenças e também os animais. Porém, veremos apenas esse efeito nos seres humanos agora. Doenças causadas pela poluição nos seres humanos, agravadas pela poluição do ar. Quando o ar está muito poluído, quando o ar está muito sujo, quando a gente faz queimada no ar, que as empresas derramam aquelas fumaças das chaminés das fábricas que a gente vê saindo, quando a gente vê aquela fumaça que sai do escapamento do nosso carro,
da moto, do ônibus, tudo isso faz com que o nosso ar fique muito sujo, poluído. E existem muitas crianças e adultos que têm algumas doenças respiratórias, como asma. A asma é quando a pessoa não consegue respirar, daí ela usa uma bombinha. Não sei se vocês já viram em filme ou em desenhos. É um instrumento das veinhas do pulmão, dos brônquios que faz com que a gente respire. E a pessoa não consegue respirar. Então essa poluição acaba prejudicando essa pessoa e acaba agravando a situação dela. A bronquite tem muitas crianças que têm. Não só as crianças, como adulto também, né? Que é quando o peito fica chiando, que você tem tosse, tem sensação de peito cheio, o peito está carregado. Essas doenças são agravadas pela poluição do ar. E tem uma outra também, que é a rinite, e várias outras que são agravadas pela poluição do ar. Já aqui citando três para vocês saberem, tá? A rinite é uma doença inflamatória que nas mucosas do nariz ela pode ser alérgica ou não. O que é isso? O nosso nariz tem veinhas e essas veinhas ficam com catarro, né? A pessoa fica tendo coceira no nariz, fica com o nariz escorrendo. Várias vezes já vi muita gente assim. Vocês já viram? Agora coloquei um pulmão. Olha só o pulmão. É o órgão que faz com que a gente respire. Ele fica aqui, no nosso peito. Na verdade, na imagem, o nosso pulmão não é assim. Isso é um tronco de uma árvore. Um lado está verdinho. É assim que era para ser o nosso pulmão. Porque as árvores ajudam a gente a respirar. E o outro lado está respirando a fumaça, a queimada. Olha que pulmão cinza. Olha que o pulmão. E feio. Isso quer dizer o quê? Que para a gente respirar bem, nós temos que preservar as árvores, que nos ajudam na produção do nosso oxigênio. E olha na imagem, esse homem tossindo com doenças que são agravadas pela poluição do ar. Então, temos que preservar as árvores do nosso país. Vamos lá para o próximo slide? Olha aqui, poluição no ar, nas florestas. Que coisa! Isso aqui são coisas que agravam muito. Como eu tinha falado, do escapamento, das fábricas, tudo polui o nosso ar. Olha quanta fumaça. O ônibus produz muita fumaça. Olha as chaminés das indústrias, todas poluindo o nosso lar. Olha quanta poluição. Agora vamos ver algumas doenças causadas pela poluição da água. Gente, diarreia. Quem aí já teve diarreia? Eu já tive. É muito ruim. A gente sente muita dor na barriga. Só fica no banheiro. E isso pode ser alguma coisa que estava ali na água. Um bichinho, a água estava suja, a água estava contaminada. Tem uma doença chamada amabeace. O que é essa doença? É um bichinho que fica na água, porque a água está muito suja. Olha no próximo slide, o estado da água. Olha essa pessoa bebendo essa água toda contaminada. Olha no outro quadrinho, quanto lixo na água. Olha isso, gente. Joga o nosso esgoto na água. É isso que pode nos evitar, isso que podemos evitar para não termos doenças. Então, a pessoa fica com febre, com dor na barriga, também tem diarreia, também tem uma outra doença chamada leptospirose. Vocês conhecem? É uma doença causada pelo xixi do rato. O rato faz xixi naquela água e muitos resíduos, gente. Não são todos os lugares do Brasil que tem água tratada, como nós temos. Nossa água é capacitada do Rio Paraíba e passa por um processo de tratamento, onde ela é filtrada, eles tiram todas as sujeiras da água, tiram os bichinhos, matam com cloro e colocam várias coisas na água, para a gente não ter essas doenças. Por isso, é importante beber água tratada e também serem filtradas na nossa casa, para não ter nenhum tipo de doença. E também tem uma outra doença que é bem difícil de falar, esquistossomose, que é a doença da barriga d'água. Olha a imagem desse menino, que dó. Infelizmente aqui no Brasil existe muita doença
E muitas cidades que as pessoas não possuem tratamento de água. E isso é muito triste. Olha os slides, olha o ratinho que causa leptospirose, a menina com a dor na barriga e o menino com a doença da barriga d'água. Então tudo isso, gente, pode ser gerado pela nossa poluição. Como nós vimos aqui, esse lixo todo jogado na água. Olha aí, são seres humanos que fazem isso. Agora, vamos ver quais atitudes podemos tomar para que isso não venha acontecer com muita frequência. Olha aqui o que coloquei. Nós não iremos fazer queimada, todo tipo de queimada que a gente puder retirar, não poluir o nosso ar. Isso é muito importante para a saúde dos seres humanos. Não iremos jogar nosso lixo na natureza, nos rios e nem nas florestas. Muito menos no chão das cidades também. Não podemos jogar nosso lixo em qualquer lugar, lixa no lixo. Por isso, coloquei as imagens das crianças. Olha que lindo! Eles tirando todo o lixo que foi jogado na natureza. E essas crianças estão recebendo o nosso lixo, recolhendo o nosso lixo e jogando aonde deveria ter sido, transformando o lixo de novo em algo para ser usado também. O plástico passa por um processo e ele pode ser usado novamente. O vidro é assim, o vidro também, e assim por diante. O papel, os materiais e os metais. Então, gente, vamos beber água tratada e filtrada. E como eu já disse, vamos reciclar sempre que for possível. Nós podemos fazer brinquedos com os materiais reciclados, deixar separado o nosso lixo para que os catadores possam pegar. Aqui em casa temos esse costume, deixar separados as garrafas PETs, deixar elas separadinhas no lixo, para que não tenha que mexer no nosso lixo. As pessoas que pegam reciclados. Nós também pedimos para pegar os materiais, as madeiras, recicláveis, para vender e ganhar um dinheirinho e ainda ajudar o nosso planeta. Voltando no nosso slide aqui, vamos ajudar o nosso planeta? Todo mundo limpando, readaptando, ajudando nas queimadas, no incêndio. Olha que bonito esse moço com a vassoura limpando. Então, gente, nosso mundo está nas nossas mãos. Vocês, crianças, é o nosso futuro, o futuro do nosso planeta. E essas atitudes têm que começar por vocês. Vocês têm o poder na mão de mudar essa situação. Agora vamos ver o quanto a poluição prejudica não só os seres humanos, mas também os animais. Começamos estudando sobre a poluição do ar, da água e do solo. Depois vimos o quanto ela prejudica a nossa saúde, saúde dos seres humanos, com um monte de doenças, né? Vocês lembram? Agora vamos ver como ela prejudica os animais. O objetivo é reconhecer que os resíduos produzidos pela poluição afetam os animais. É reconhecer que o lixo que a gente produz e joga na natureza, isso vai prejudicar os animais. A poluição prejudica os seres humanos, como já tínhamos visto. Agora vamos ver como ela afeta os animais. O que é muito triste. É muito triste, gente, ver os animais sofrerem tanto com a poluição. Lixo jogado no meio ambiente causa deformidade nos animais, até mesmo sua morte. Gente, o que é deformidade? Vocês sabem? Vocês viram aquela tartaruguinha? Era para ela ser redondinha, né? Essa daqui também é uma tartaruga marinha. Prendeu algo na cintura dela e ela não conseguiu tirar. Ela foi crescendo assim, com essa argola, aqui no corpinho dela, e ela ficou deformada. O corpinho dela era para ser redondinho também, como outras tartarugas. Aqui a gente vê um cavalo marinho, agarrado no cotonete, jogado na água da praia. E, gente, essa imagem aqui do passarinho cheio de óleo, olha que é óleo que é jogado no mar, óleo que é jogado
na natureza, no ambiente. Olha como ele ficou. Que judiação. Então, os animais são muito afetados com o nosso lixo. Olha só o corpinho. Olha só o copinho plástico no caranguejo, na lagosta, todos presos dentro desse copinho. Como que esses animais vão conseguir sair daqui? Como ele vai conseguir sobreviver? Olha só um peixe. É um peixe. É um peixe espada. Enroscou a boquinha naquele recipiente que vem o anzol. Vocês sabem? Aquele recipiente que vem o anzol para pescar. Prendeu a boquinha dele aqui. Como que ele vai fazer para se alimentar? Como, gente, que ele vai fazer para se alimentar? Como esse peixinho vai sobreviver? Tudo isso é o lixo que o ser humano joga na praia. Vimos várias imagens de praias poluídas e isso é muito triste, porque é o lixo que as pessoas deveriam ter jogado no lixo e não no meio ambiente, não para prejudicar os animais, né? A gente vê muito isso acontecendo. Olha só, pessoal, a foca. A foca gosta muito de brincar, né? Os leões marinhos, esses outros bichinhos. E olha só, prenderam o pescocinho em algo, jogados nos mares. Aí eles foram crescendo com isso no pescoço. Olha só o que ocasionou. E pode levar até a morte desse animal. Isso aqui atrapalha ele a respirar. Só essa tartaruga comendo plástico. Olha a tartaruga comendo plástico. Muitos animais morrem por comer lixo. Nosso lixo, né? O ser humano joga na natureza todos esses lixos. Não vai digerir na barriga dos animais. E eles vão acabar morrendo por conta do lixo que a gente joga na natureza. Olha só, pessoal. Essa aqui é a imagem do lixo jogado em uma praia. Olha aqui, gente. Imagina um animal vendo isso. Vendo isso tudo aqui. Ele pensa, que isso? Aí é comida. Para ele é comida. Ele vai enroscar, se machucar, a tartaruga pode se enroscar, o corpinho, eles vão tentar comer esse lixo. E isso vai deixar não só os animais doentes, como também até causar a morte de muitos deles, né? Olha só, 48% dos animais marinhos encontrados mortos nos últimos anos no litoral de São Paulo, eles tiveram contato com o lixo dos seres humanos. Todos os animais que morreram, 48% deles estão morrendo por conta do nosso lixo. Do nosso lixo. Aqui, gente, é um instituto chamado Argo Natal. Ele que levantou esse dado. Esse dado é de 2019, do último ano, e estudou as nossas praias de Ubatuba, Caraguatatuba, São Sebastião e Ilhabela. Olha só o que está falando aqui. Dentre os 2.600 animais marinhos encontrados, mortos pelo Instituto Argonal em 2015 e 2018, 48% mostraram ter tido contato com os lixos jogados nas praias do litoral de São Paulo, no nosso estado, pessoal. Então, esse lixo todo é produzido no nosso estado. As pessoas vão à praia e jogam lixo na praia. O Instituto Argonal é um instituto lindo. Ele fica em Ubatuba e ele ajuda na recuperação de animais marinhos. Esses animais que têm contato com os lixos, eles ajudam esses animais a sarar, eles tratam deles, eles recuperam os animais e habilitam esses animais e devolvem eles para a vida marinha. Inclusive, se você digitar no Google sobre o trabalho argonal, você vai conhecer mais sobre o trabalho deles. Eles também fazem trabalho de observação na costa marinha, como levantamento de dados, como a gente viu. Eles estudam as nossas praias e isso é bem legal. Vocês deveriam pesquisar. Agora, vamos lá. O que dizer dos incêndios? Eu coloquei essas imagens mais leves, mas são imagens que dá até vontade de chorar. Os incêndios
que estão acontecendo nas nossas florestas, aqui no Brasil. Não só no Brasil, mas no mundo todo. Os animais correndo dos incêndios para não serem queimados, muitos morrendo por conta do fogo, sendo queimados. Isso é bem triste. Olha só essas imagens deles encurralados pelo fogo, não tendo para onde fugir. Vai para um lado, tem fogo, vai para o outro, tem fogo. E eles não têm aonde beber água, porque está tudo seco. E esse incêndio, gente, é ocasionado, na maioria das vezes, pelo homem. A pessoa vai ali, faz uma fogueira para limpar um pasto, ao invés de capinar aquele pasto. Eles colocam fogo naquela área e depois eles não conseguem mais controlar. E acaba pegando fogo na floresta, né? Já aconteceu também de pessoas irem acampar e fazer uma pequena fogueira. E essa fogueira se alastrar. Isso é muito perigoso, prejudicial, não só para a nossa saúde, como a gente viu, como também é super prejudicial para os animais. Como vimos no jornal algumas semanas atrás, choveu preto. Por que choveu preto? Por que choveu preto? Em decorrência da fuleiragem dos incêndios. Muito incêndio. Sobe a fuleiragem, que é essa fumaça preta, e essa fuleiragem vai para o ar. E depois chove, e chove preto. Assim prejudicando o ar, os mares, nosso solo, nossa terra, e também prejudicando os animais. E isso é muito ruim para nosso planeta, poluindo nosso meio ambiente. Tudo isso polui nosso meio ambiente e polui demais. Vamos ver agora atitudes que posso tomar? Jogar o lixo no lixo. Jogar o lixo, principalmente se você for à praia. Levar uma sacolinha, jogar o lixo na sacolinha. Não deixe o seu lixo na praia. Não deixe em lugar nenhum. Jogar o lixo no chão. É muito feio. É uma atitude de irresponsabilidade. Quem tem essa atitude é um ser humano que não está se preocupando com o próximo e muito menos com os animais. Então, se você se preocupa e gosta dos seus animais, joga o lixo no lixo para que nenhum animal encontre esse tipo de lixo e coma ou tenha um problema de morrer por ter comido aquele lixo. Reutilizar, reciclar, reaproveitar. Gente, se você tem um lixo aí na sua casa, um material reciclável, separe seu lixo aí para a pessoa que pega esse lixo para reciclagem, para vender. Você também pode reutilizar suas coisas. Vamos pintar, vamos pensar. Antes de jogar um item fora, você pode fazer brinquedos de materiais recicláveis. Você pode pintar algo que está velho, transformando ele em algo novo. A gente pode reaproveitar. Então, gente, vamos reciclar, vamos reaproveitar, reutilizar, não realizar queimadas, principalmente onde o fogo pode alastrar. É muito triste, gente, ver o fogo queimando todo e a gente sendo muito prejudicados em decorrência disso tudo. Vimos como isso tudo é prejudicial à nossa saúde. Então, somos o futuro do nosso planeta. Vamos lutar pelos animais. Vocês, crianças, são os futuros do nosso planeta Terra. Olha só essa imagem. Vamos ajudar o nosso planeta cuidando dos nossos animais. Olha todo mundo limpando. Olha a pessoa cuidando. E vocês, crianças, são crianças agora, mas vocês estão crescendo. E tudo começa de bem pequeno. Vamos separar nossos lixos, não vamos jogar o lixo no chão. Vocês que vão cuidar, vocês que vão cuidar dos nossos animais. Os animais domésticos são aqueles que moram com a gente dentro de casa. A gente já cuida, coloca comidinha, coloca água, dá carinho. E os animais selvagens, como eles são cuidados por nós? Como? Vocês sabem? Como devemos cuidar dos animais selvagens? Não devemos prejudicá-los com queimadas, com lixo jogados. Se a gente não fizer isso, também estamos cuidando dos animais silvestres. Então, vamos cuidar do nosso planeta.
Vocês, crianças, são o futuro do nosso planeta e os nossos animais precisam de vocês. Os seres humanos conseguem falar onde está sentindo dor, onde está prejudicando. Os animais não. Os animais não conseguem falar. Então, temos que cuidar deles também. Temos que ter essa percepção que eles são fundamentais para a vida aqui, na Terra também. Eles ajudam as plantas, eles ajudam o nosso ambiente a funcionar como tudo deve ser. Floresta. Então, vamos cuidar de nós e dos nossos animais, poluindo menos. Espero que tenham gostado. Tchau, beijos.